Fala aí rapaziada, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vim mostrar aqui uma vibraçãozinha muito chata aqui na parte traseira da moto, que é fácil de solucionar, que é esse parafusinho da pedaleira do garupa. Ele tem esse joguinho aqui, cara. Quando a moto tá em alta rotação, ela começa a vibrar muito esse parafusinho aqui. Peço até desculpa aí pelos barulhos dos carros aqui que eu tô gravando na garagem de casa. Mas para solucionar isso aqui é bem simples. Você vai precisar de um pedacinho de câmara de ar, de bicicleta, tanto faz. O que você vai ter que fazer? Você vai simplesmente só pegar uma tirinha dela, uma tira fina, e enrolar ela aqui na parte de baixo do parafuso, entre a travinha e o suporte. Aí rapaziada, já finalizado aí, depois que você corta ele fica bem discreto. Depois é só você ajeitar, virar ele para qualquer lado você quiser, para deixar ele mais discreto. E fica sem jogo nenhum, né? E acaba com o barulho. Então esse daí é o vídeo de hoje. É só uma dica mesmo para poder tirar a vibração da parte traseira. Isso acontece dos dois lados da pedaleira. E você fazendo isso aí, cara, já resolve 100% já do barulho da parte de trás. E é isso aí. Tanto serve para as Phaser quanto para outras motos também. Tem essa pedaleira de alumínio que normalmente ela só vem com esse parafuso e a travinha aqui embaixo. Então ela geralmente ela fica com uma folguinha ali. Então você fazendo essa adaptaçãozinha aí fica tranquilo. Demorou? Então é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu!